Hoje, com o Zazu, a minha arara canindé de 7 meses, eu venho atualizar vocês sobre um assunto bem polêmico. Voo livre ou não? Vem comigo para esse vídeo. Se você não me conhece, chega agora nesse vídeo aqui no meu canal Marco Júnior Fazendinha. Muito obrigado. Espero que você se inscreva e que as informações contidas aqui façam diferença na sua vida. Se você tiver uma arara ou não. Eu estou aqui hoje no meu orquidário, pois eu também tenho um outro canal aqui no YouTube que se chama Marco Júnior Orquídeas, onde nós temos uma plaquinha aqui de 100 mil inscritos, mas que já somos hoje 249 mil inscritos, ensinando dia após dia o cultivo das orquídeas. E com o Zazu aqui em mais um vídeo, eu quero fazer uma atualização sobre um assunto que eu já conversei em outros vídeos, mas hoje, com um pouco mais de consciência sobre esse assunto, eu posso dizer tudo aquilo que eu penso para a vida do Zazu comigo, que é a respeito do voo livre. Sempre que a gente pesquisa aqui no YouTube sobre o voo livre, tem muita indicação sobre isso, tem muitos profissionais excelentes, muito capacitados, que falam sobre a importância do voo livre. Mas eu tomei para mim, para a vida do Zazu comigo, informações diferentes sobre isso e vou repassar para vocês aqui hoje. Sem tirar mérito algum de quem ensina o voo livre, de quem recomenda e de quem sabe fazer muito bem essa prática, não é? Que com certeza tem muita importância na vida de um animalzinho desse. Mas hoje, nesse vídeo aqui, eu quero dizer o seguinte. Eu escolhi não fazer o voo livre com o Zazu mais. Eu estava decidido a fazer, mas pensei melhor, achei que o mais interessante para ele nessa fase inicial da vida agora de apenas 7 meses era não fazer o voo livre, porque eu ouvi e vi muitos relatos de pessoas que perderam arara canindé, arara macau, outros pássaros, porque voaram e simplesmente não voltaram, mesmo com muitos treinos. Mesmo tendo uma vida bem regrada para ensinar dia após dia a prática do voo, o vai, o vem, a papinha, a recompensa, é muito difícil a gente ver relato de um fruto, né, de longo tempo dando certo. É a vida de algumas araras que praticaram o voo livre e que a gente tem conhecimento de que morreram ou atropeladas, ou que não voltaram mais, ou quando pousaram em fio e foram executadas, são de mais ou menos 2 anos e meio, 3 anos. Como eu espero que o Zazu viva comigo seus 50, 60 anos, né, Zazu? Eu optei por não fazer o voo livre com ele agora, nessa fase inicial de vida. E para isso, já levei o Zazu no veterinário, e um veterinário muito capacitado fez aqui o corte das peninhas das asas do Zazu para que ele não alcance o voo. Então eu vou tentar deixar o Zazu mais calminho aqui, porque ele adora brincar, e tentar abrir uma asa aqui, já que ele gosta de carinho, olha. Vou mostrando aqui com carinho para vocês verem. Vou abrir uma asinha dele com algum cuidado para que vocês vejam o seguinte, olha. Aqui nas pontas, ó, algumas peninhas foram aparadas para que ele não alcance o voo. São aquelas penas mais longas. E quando ele fica com as asinhas fechadas, olha, fica perfeitinho, você não vê que falta as pontinhas das asinhas aqui. Para quem cria aves ou outros animais, saiba o seguinte, isso não machuca a ave, não sai sangue, não dói e não está mutilando a ave. Está tirando dela a capacidade de voar, sim, mas é momentânea. Com 2 meses e meio, 3 meses, ele já consegue voar novamente. E se daqui a 3 meses a gente decidir fazer um voo livre, ele vai conseguir voar. Mas, se não, nesse tempo também tem que fazer de novo esse cortezinho das asas. Zazu tá todo elétrico aqui, porque ele sabe que ele não tá recebendo carinho, né, Zazu? Ele está sendo apenas exibido. Então vamos dar carinho aqui para ele ficar bem mais
Tranquilo. Olha só, isso que eu estou fazendo aqui, até há 10 dias atrás, mais ou menos, era impossível, porque ele só queria voar. Eu soltava ele dentro de casa, ele ficava voando da cama para o meu braço, na sala, na varanda, e era muito risco. Eu tinha medo de, numa brincadeira dessa, ele voar para querer conhecer o ambiente e pousar numa fiação, bater a asa, encostar uma asa num outro fio e morrer eletrocutado. Ou que algum ônibus passasse, um carro passasse e atropelasse. Num susto que ele possa vir a ter, ele pudesse morrer atropelado. A gente pensa uma série de coisas. E justamente nesse tempo de, ah, eu vou fazer voo livre, não vou fazer voo livre, eu tive acesso a dois casos de amigos em grupos que perderam suas araras. Uma porque a arara voou e sumiu, acabou, nunca mais foi vista. E outra porque, ao abrir um viveiro de uma arara que tinha as asas grandes, né, que tinha capacidade de voar, a arara voou para a casa do vizinho e o cachorro matou. E numa perda dessa, é uma perda inestimável. É uma perda porque a gente já trata como alguém da família, porque é um animalzinho que requer muito carinho, muita atenção, é dócil demais, demais da conta. Zazu, por exemplo, é muito mimado e quer mimo toda hora, não é, Zazu? Está trocando umas peninhas agora, tem até uns canhãozinhos aqui de pena, mas ele gosta disso, de receber muito carinho. Então, a gente que já ama uma ave dessa, imagina ficar sem. É uma perda sentimental, é uma perda financeira também, porque não é uma ave barata. Já tem vídeo aqui no canal dizendo quanto que o Zazu custou, que uma arara canindé como essa custa de 6 a 10 mil reais. Hoje, em ano de 2020, já finalizando o ano, já se fala nesse valor em muitos criadouros comerciais, tá? Lembrando que é uma ave totalmente legalizada, eu passei por todo o processo de legalização da ave, né? Fiscalização dos órgãos competentes, por exemplo. Então a gente tem autorização para criar uma ave assim. Se você quer ter uma arara, não compre uma arara proveniente do tráfico de animais, jamais. Não colabore para isso. Tenha sempre a consciência de que tem que ser um animal vindo de um criadouro, que não tem conhecimento da natureza, que não vai sentir falta disso. E olha só, a exibição completa aqui da Zinha agora, já que Zazu ama assim, ó. Um carinho embaixo do braço, né, Zazu? E é uma ave que agora, assim como antes, né? Mas passeia mais tranquilo no shopping, numa praça, na rua. Posso andar com ele mais tranquilamente, sem aquele medo de, ai meu Deus, vai fugir ou não vai? Será que vai ficar no meu ombro? Tudo isso eu pensava, tudo isso eu ficava com muito receio. E não adianta, gente. Aquilo que é para acontecer vai acontecer em algum momento. Não adianta. Acontece com os profissionais mais capacitados, com os profissionais que ensinam. Então, se com eles acontece, comigo a chance de acontecer também é muito grande. A gente que pensa no voo livre, a gente que quer fazer isso aqui, de uma maneira ou de outra, a gente tem que estar assim, preparado para quando acontecer. E eu não me vejo preparado, eu não me vejo tranquilizado no momento de chorar, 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 chorar porque morreu ou porque fugiu. E sabendo de que eu ajo dessa maneira, de que eu tenho esse pensamento, eu procurei desistir do voo livre com o Zazu, tá? Digo isso para vocês hoje, porque aqui no canal eu trato vocês como amigos, nós somos pessoas assim que sempre dividimos conhecimento. Eu falo para vocês me respondem no comentário. Então, sempre quero passar aqui informações de como que está sendo a nossa vida dia após dia. Mostrei quando eu comprei, mostrei quando ficou totalmente empenadinho, mostrei adulto, estou mostrando agora ele adulto sem as asinhas compridas e vou mostrar para vocês agora uma cena bem bonitinha de ser vista. Agora vocês vão ver o Zazu bebendo água. E olha só, gente. Eu acho isso o máximo. Ele bebe muita água. Lembre vocês que não adianta a sua arara comer mamão, comer maçã, comer banana, comer legumes, nada. Tem que ter água, assim como nós. Se hidrate, hidrate sua arara. E ama, olha. Ama muito.
se molha todinho, faz festa, ama tomar banho. Vou fazer vídeo aqui mostrando os azul tomar banho. Quem me acompanha no meu Instagram, Marco Júnior Orquídeas? Sim, Marco Júnior Orquídeas. Eu tenho meu Instagram, né, onde eu já mostro todas as belezas de orquídeas e os animais também. Não dou conta de mais uma rede social, um Instagram só para os azul. Mesmo porque aqui tem arara canindé, tem gato persa, tem cachorro American Bully, tem periquito arco-íris, tem galo garnizé, tem de tudo aqui. Não dá para ter Instagram para todos esses animaizinhos, não. Então, quem me acompanha lá, vê a luta que é para as azul tomar banho no box do banheiro. Ele não gosta, ele fica muito irritado. Mas Vinícius, que é esse que vos filma esse vídeo, deu um banho de mangueira no Zazu e ele amou. Então agora você vai tomar banho só de mangueira aqui atrás na área, né, Zazu? E é isso. Tenho certeza que não vai faltar bem-estar para o Zazu, porque a gente passeia bastante, ele tem uma vida muito elétrica, ele está sempre em movimento. Temos um sítio com muita mata, com muitas árvores, onde ele vai ter uma árvorezinha para ele poder subir e descer, né, Zazu? Com bastante escadinha. Vocês vão acompanhar isso no sítio. Dá meu beijo, não reclama não. E é isso, gente. Vocês, quando veem uma arara assim, com esse bicão, a gente pensa, meu Deus, isso faz um estrago, né? Eu coloco meu dedo assim, ó, ele fica mordendo, bicando. Ele morde a minha orelha da mesma maneira. Já aprendi a suportar o incômodo que é, mas ele não faz isso por maldade, para arrancar um pedaço. Ele faz porque é dele, fica morbiscando tudo. Então, tendo falado todos esses assuntos para vocês, apenas assim, uma conversa mesmo sobre o que eu decidi para a vida dos azul comigo, com nossa família aqui presente, repasso para vocês essas informações. E você que tem arara canindé, me deixa aqui abaixo no comentário o seu relato. Você que quer ter uma arara, me conta o que você pensa, se você gosta de tudo isso. Você que já ama os azul, deixa aqui embaixo também a sua palavra aí. E nós vamos nos ver no próximo vídeo aqui no canal Marco Júnior Fazendinha. Para isso, se você não se inscreveu ainda, se inscreva, deixa o seu like, ative os sininhos para receber todas as notificações. E tchau, tchau, até o próximo vídeo.